Bloody stay! Nossa senhora! Tá aquelas coisas também, é, né? Caiu aqui. Ah. Olha o cara do game de 170. Eu não sei o que aconteceu, mas cara, que tá me procurando ainda, hein, Diego? Ei, Diego, tá procurando aí, meu? Eu quase tomei uma desvilada aí, né? Tá me procurando ou não? Não, pô, mas... Ah, mas tá me procurando sim, mano. Rapaz. Não, mano, só que tem que entender, pô. Eu tava, pô, cara, eu tava te atirando, cara. Só que só tava esquivando. Acertou. E a munição acabou. Ai, ai. Caralho, mano. Acertou um tiro em mim.